Olá, meus amores, bom dia para vocês. Clima de São João. Vamos animar? Então, hoje tem amiga, tem a historinha da lenda da fogueira de São João. Diz que Santa Isabel era muito amiga de Nossa Senhora e por isso costumava visitar. Uma tarde, Santa Isabel foi à casa de Nossa Senhora e aproveitou para contar que dentro de alguns tempos nasceria seu filho, que se chamava João Batista. Nossa Senhora então perguntou: como poderei saber o nascimento dessa criança? Santa Isabel falou: vou acender uma fogueira bem grande. Assim você poderá vê-la de longe e saberá que João nasceu. Mandarei também erguer um mastro, uma bandeira e uma boneca. Santa Isabel cumpriu a promessa. Certo dia, Nossa Senhora viu de longe a fogueira e depois uma chama bem vermelha de fogo. Foi à casa de Isabel, ela foi na casa de Isabel e encontrou o menino João Batista nos braços da amiga Santa Isabel. Mais tarde seria um dos santos mais importantes da religião católica. Por isso que todo dia, ele nasceu no dia 24 de junho. Por isso todo mundo comemora o dia de São João. Tem a fogueira, né? A fogueira, todo mundo tem essa tradição de acender a fogueira. As comidas típicas são o quê? O milho, a pamonha, né? Que mais? Arroz doce, a canjica, paçoca, é muito bom demais. E o forrozinho, né? Tem também grande tradição que as danças também, as quadrilhas, exatamente. Que pena que esse ano não vai ter, mas vai ter virtual. Vamos lá, todo mundo comemorando virtual. Então, gostaram da lenda da fogueira? Em breve tem outra historinha contando. Lembrando também que tem 3 santos, né, que comemoram o mês de junho. Santo Antônio, São João e São Pedro. Então, gostaram da historinha? Então, até mais. Beijo e vamos animar, né? Vamos animar. Viva São João!